Ô, glória a Deus, a paz do Senhor, queridos, mais uma oração da fé ao meio-dia. Todos os dias, de segunda a sexta-feira, esteja sol, frio, cai no gelo, nós estamos aqui. E Deus sempre traz uma palavra poderosa para te animar, para te levantar e para deixar você de pé. Então, que bom que você parou tudo, porque hoje essa palavra é exclusivamente tua. Você que está pedindo um milagre, você que está pedindo uma bênção do Senhor. Olha o que diz aqui essa palavra. Já vai entrando dando seu like. Vai dando seu like, dando seu glória a Deus. Vai nos comentários, coloca seu pedido de oração. Porque daqui a pouquinho eu quero estar orando pela tua vida em nome do Senhor Jesus. Olha o que diz essa palavra. Filipenses capítulo 4. Nós vamos ler o versículo 6. Olha o que diz aqui. Não estejais inquietos por coisa alguma, né? Antes, as vossas petições sejam em tudo conhecidas diante de Deus, pela oração, súplica, com ação de graça. O que é oração, súplica, missionária? Com ação de graça, é dando glória a Deus. Está esperando da glória a Deus. A porta abriu da glória a Deus, a porta não abriu da glória a Deus. Obrigado, Senhor. Isso é ação de graças. Agora, quantos ficam vivendo o tempo da espera na murmuração, na reclamação, no questionamento, na perguntação, Deus, quando é? O que você vai fazer? Calma. Talvez você esteja esperando um milagre na tua vida. E o milagre para você talvez seja a tua casa própria. Mas não veio ainda, missionária. Olha, eu estou pagando aluguel já faz tempo. Talvez o teu milagre seja um carro zero do ano que você ainda não conseguiu conquistar. Aí você olha e diz, missionário, eu também não consegui, missionária. Ainda não tenho carro, estou andando de pé. Talvez aquilo que você tem pedido é uma porta aberta que não se abriu. E aí, se você não vigiar, você começa a querer parar de orar. Você começa a desanimar. Você começa a não ver a bênção do Senhor em lugar nenhum. E você só passa a enxergar aquilo que Deus não fez. Você está entendendo que Deus está falando com você nesse momento? Você precisa começar a glorificar o Senhor por aquilo que você não recebeu. Quando você começar a glorificar o nome do Senhor por aquilo que você não recebeu, tudo que você não recebeu vai começar a vir para a tua vida. Sabe, irmãos? Porque muitas das vezes tem bênçãos retidas, que só estão retidas por causa da murmuração, por causa da falação, do questionamento. Agora, quando você para, meu irmão, começa a glorificar por algo que você não recebeu, pela cura que não veio, pela porta não abriu, Deus começa a liberar chuvas de bênçãos sobre a sua vida. Eu quero que você vá recebendo essa palavra. Eu quero que você creia, eu quero que você tome posse, receba e creia. A palavra está dizendo, não andeis ansiosos por coisa alguma. Não andar ansioso é, para de olhar para o problema. Para de olhar para essa situação, nem sempre um milagre é Deus te dar tudo o que você quer. Nem sempre. Às vezes um milagre é só Deus te sustentar, já é um milagre. Nem sempre um milagre é você ter a sua casa própria. O milagre é não faltar o pão de cada dia na sua mesa. Nem sempre um milagre é a cura. Talvez um milagre é Deus não deixar você prostrado, não te deixar sozinho na caminhada. Às vezes a gente quer ver um milagre enorme, uma bênção enorme. Deus está ali te sustentando, Deus está ali te guardando, Deus está livrando a tua vida numa rua, de um assalto, de uma bala perdida, e você está ali. Mas a palavra hoje está dizendo, não estejais ansiosos. Sabe o que significa? Não estejais ansiosos. Aquieta teu coração. Talvez no mundo natural não tem nada acontecendo. Mas no mundo espiritual, a bênção já foi liberada. A guerra já foi vencida. Aquilo que você pediu já está chegando. Você está entendendo, minha irmã? Então é melhor a gente esperar glorificando com ação de graça. Como diz aqui essa palavra, ó. Não estejais inquietos por coisa alguma, antes as vossas petições sejam em todas conhecidas, sejam em todas conhecidas diante de Deus pela oração, súplica e ação de graça. Obrigado, Senhor. Ah, mas a porta não abriu. Obrigado, Senhor, porque é isso que Deus quer que você faça. E é constantemente, irmã. Não é vez ou outra, não. É constantemente. A tua oração deve ser feita diariamente ao Senhor e agradecendo, mesmo antes de receber. Tá bom? Você toma posse dessa palavra para a tua vida em nome do Senhor. Tem um bicho aqui no meu cabelo. Em nome do Senhor Jesus, eu quero que você tome posse. Na autoridade do nome de Jesus. Coloca a tua mão no teu coração. Essa palavra serviu para você?
Se falou contigo, vai nos comentários. Se não falou, você vai nos comentários e diga, não falou nada comigo, missionária. Essa palavra não foi para mim. Pode escrever aí. Agora, se foi, minha irmã, dê um glória a Deus aí. Diga, essa palavra falou comigo. Feche teus olhos. Pai querido, Pai de amor, eu oro pela vida desta pessoa agora, Senhor, que tomou posse dessa palavra. Talvez esperando um milagre, um sobrenatural, Pai, onde parece que nada acontece, onde parece que nada vem. Mas a resposta, a bênção já foi liberada em nome de Jesus sobre esta vida. Vai quebrando laço, embaraço, vai repreendendo toda murmuração, toda inquietação, toda falta de fé, que ela comece a enxergar verdadeiramente o milagre dos céus na vida dela, nos mínimos detalhes, naquilo que é tão pequeno, mas tem o dedo de Deus, naquilo que não tem, é insignificante, mas tem o dedo de Deus, aleluias, é nas mínimas coisas que Deus opera, e muitas das vezes, Senhor, a gente passa desapercebido. Eu oro por esta mesa, por esta casa, por esta família, por cada um desta pessoa, Pai, que parou tudo para ouvir esta palavra e receber esta oração. Entra com providência na vida dela, em nome de Jesus. A paz do Senhor, fique na paz do Senhor Jesus, que Deus abençoe. Daqui a pouquinho, irmãos, ó, presta atenção. Eu acredito que seja 11 segundos o vídeo, 11. Deus vai falar muitíssimo com você. Você vai assistir, dá o seu like, dá o seu glória a Deus e vai compartilhar com 5 pessoas, combinado? Tá bom? Compartilha com 5 pessoas esse videozinho que vai chegar dos shorts. Eu acredito que às 16 horas vai falar poderosamente contigo. Fica na paz do Senhor.